pastores, seminaristas e santos que compareceram ao seminário online Xinchenji, testemunho sobre a profecia e o cumprimento do Apocalipse, a nova aliança de Deus, bem-vindos. Eu sou o moderador Hong Ki-chul. A profecia e sua realidade cumprida do Apocalipse, que é o último segredo da Bíblia que deve ser conhecido e mantido, estão sendo transmitidas ao vivo simultaneamente em 12 idiomas, através do YouTube hoje. Graças à vantagem de poder ouvir livremente em qualquer lugar, há muito interesse não só na Coreia, mas também em todo o mundo. À medida que as palavras difíceis do livro do Apocalipse se tornam mais claras a cada lição, as pessoas de todo o mundo estão aprofundando o seu entendimento dia a dia e exaltando graças e glória a Deus Pai que lhes deu toda esta graça. Atualmente, as igrejas nos Estados Unidos, Canadá, África do Sul, Quênia e Uganda que assistiram a este seminário, estão assinando memorandos de entendimento com a Igreja Xinchenji. Este seminário está sendo relatado pela mídia em 199 países ao redor do mundo, tornando-se um tema popular no mundo religioso global. Vamos reunir nossos corações e orar a Deus que nos concedeu a palavra preciosa da vida, exaltando graças e glória a Deus. Querido Deus Pai, a quem estamos gratos. Obrigado por permitir que o seminário online de Xinchenji, testemunho sobre a profecia e o cumprimento do Apocalipse, a nova aliança de Deus, fosse realizado em todo o mundo e por estar junto conosco. Conforme prometido no Apocalipse 22:16 do Novo Testamento, o pastor prometido que Jesus enviou às igrejas, juntamente com os 12 líderes das tribos que aprenderam do presidente de Xinchenji, estão testemunhando claramente as profecias e as realidades que foram cumpridas como profetizado em Apocalipse 22:16. Da última vez, aprendemos as palavras de Apocalipse, capítulo 20, e hoje aprenderemos as palavras de Apocalipse, capítulo 21, por meio do líder da tribo de João. Que o Senhor esteja conosco para que seja uma reunião que só dê glória a Ti, Deus. Por favor, esteja com o líder da tribo de João, que vai entregar a palavra para que os segredos do reino dos céus do Apocalipse 21 possam ser claramente testificados pelo poder do Espírito Santo. Por favor, conceda muita graça e amor a todos os pastores, seminaristas e santos que estão ouvindo a palavra, para ouvir e entender suas preciosas palavras e exaltar a glória a você, Pai. Oramos sinceramente em nome de Jesus. Amém. Testemunho sobre a profecia e cumprimento do Apocalipse, a nova aliança de Deus. Hoje é a hora de receber o testemunho das palavras de Apocalipse 21, após a última palestra de Apocalipse 20. Hoje, quem vai testemunhar a palavra da vida de Deus é Li Ki-won, o líder da tribo de João, de Xinchenji, a Igreja de Jesus. Espero que obtenha grande compreensão à medida que as profecias e as realidades do Apocalipse forem testificadas em detalhes hoje e que seja um momento precioso em que a luz da verdade ilumine o seu coração. Então, vamos receber o líder da tribo Li Ki-won, que entregará a mensagem. Uma salva de palmas, por favor. Olá, eu sou Li Ki-won, nomeado em nome de João, o discípulo de Jesus. Hoje, continuando da última vez, darei uma palestra sobre Apocalipse 21. Testemunho sobre a profecia e cumprimento do Apocalipse, a nova aliança de Deus. Como você pode ver no topo, o título do Apocalipse 21 é Xinchenji, o novo céu e nova terra prometida. Antes de entrar na referência principal, deixe-me apresentar um resumo de Apocalipse 21. Primeiro, depois que o primeiro céu, a primeira terra e o mar desaparecem, um novo céu e uma nova terra são criados. Em segundo lugar, está escrito que a cidade santa, a Nova Jerusalém, descerá para o novo céu e nova terra. A morte terminará e virá a vida eterna.
Em terceiro lugar, está escrito que o vencedor se tornará filho de Deus e vai herdar a herança. Vamos dar uma olhada nesses conteúdos um por um. Primeiro, vamos ler Apocalipse 21, versículo 1 a 4. Então vi novos céus e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado, e o mar já não existia. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia dos céus, da parte de Deus, preparada como uma noiva adornada para o seu marido. Ouvi uma forte voz que vinha do trono e dizia: agora o tabernáculo de Deus está com os homens, com os quais ele viverá. Eles serão os seus povos, o próprio Deus estará com eles e será o seu Deus. Ele enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. Você leu bem. Agora, se olharmos para o conteúdo do Apocalipse 21, 1 a 2, diz: então vi novos céus e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado e o mar já não existia. Além disso, está registrado que a cidade santa, a Nova Jerusalém, descia do céu das partes de Deus. Então, qual é o significado do primeiro céu e da primeira terra que desaparecem e do novo céu e da nova terra que são recriados? Primeiro, vamos olhar o primeiro céu e a primeira terra que desaparecem. O significado disso é o céu e a terra nos dias de Moisés. Se você olhar em Êxodo 25, 8 a 9 e Hebreus 8 a 5, está escrito que Moisés viu as coisas do céu e construiu na terra da mesma maneira. Então, quais foram as coisas do céu que Moisés viu? Era a cidade de Jerusalém no reino espiritual. A cidade de Jerusalém no mundo espiritual é o reino do céu. Em outras palavras, é o primeiro céu. Moisés viu a cidade de Jerusalém no mundo espiritual, as coisas do primeiro céu, e a construiu da mesma maneira na terra. Então, essas são as 12 tribos do Israel físico, a primeira terra. Isto é, a cidade de Jerusalém nessa terra. Ele viu a cidade de Jerusalém no céu e a criou nessa terra. Portanto, as 12 tribos do Israel físico se tornaram a cidade de Jerusalém nessa terra. No entanto, essas 12 tribos do Israel físico quebraram sua aliança com Deus e adoraram deuses gentios. Então, a aliança com Deus foi quebrada e Deus acabou se afastando deles. Portanto, visto que a cidade de Jerusalém física chegou ao fim, havia um motivo para construir a nova cidade de Jerusalém. Sobre essa nova cidade de Jerusalém, Jesus fez uma promessa na primeira vinda. Isso é bem mostrado em João 14, 2 a 3. Ele disse: na casa de meu pai há muitos aposentos. Se não fosse assim, eu lhes teria dito: vou preparar-lhes lugar, e se eu for e lhes preparar lugar, voltarei e os levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Jesus cumpriu nessa terra o que foi prometido no Antigo Testamento e partiu para o reino espiritual. No entanto, uma das razões para ele ir ao reino espiritual foi para preparar um lugar. E ele disse que voltará quando aquele lugar estiver preparado, e esse lugar significa o novo céu. Portanto, agora vamos dar uma olhada no novo céu e nova terra recém-criada. O significado do novo céu, que é recriado, é a cidade santa, a nova Jerusalém, criada por Jesus com os 12 discípulos como fundamento. Este lugar é o novo céu. É chamado de novo céu para diferenciá-lo do primeiro céu da época de Moisés. Em outras palavras, este é o templo no reino espiritual, o céu no reino espiritual, criado por Jesus e os 12 discípulos. Esta é a cidade santa, a nova Jerusalém, isto é, o novo céu. Isto é, diferente do primeiro céu da época de Moisés, a cidade de Jerusalém. Mas é dito que esse novo céu que é criado assim, a cidade santa, a Nova Jerusalém,
desce do céu da parte de Deus. E Jesus disse claramente que voltaria quando o lugar estivesse preparado. Se é assim, para onde ele vai voltar? A resposta está na Bíblia. Em Mateus capítulo 6, versículo 10, Jesus disse que será feito na terra como no céu. Então, o reino de Deus descerá ao lugar que foi criado nessa terra, exatamente como foi visto no céu. Se você for à Cidade Santa, a Nova Jerusalém, no reino espiritual, você verá os 12 discípulos como as pedras fundamentais. Então, deve haver um lugar nessa terra criado com os nomes espirituais dos 12 discípulos de Jesus, não é? É esse lugar onde as 12 tribos do novo Israel espiritual estão em Apocalipse 7. O lugar onde estão as 12 tribos em nome espiritual das 12 tribos de Jesus, este lugar é a nova terra, criados nos últimos dias, e se torna a cidade santa, a nova Jerusalém, criada nessa terra, da mesma maneira que foi vista a cidade santa, a nova Jerusalém no céu. É chamada de nova terra, para distingui-la da primeira terra nos dias de Moisés. Assim, o primeiro céu e a primeira terra nos dias de Moisés desaparecerão, e um novo céu e uma nova terra será criado na época do Apocalipse. Assim, esses dois se tornam um. Então, tudo que existia desde a criação do mundo até agora chega ao fim no Apocalipse 6. E de Apocalipse 7 em diante, se torna uma nova criação. Então, até o capítulo 6, é o mundo anterior, e tudo está sendo liquidado. E no capítulo 7, o reino de Deus é criado novamente. E assim como a cidade santa, a Nova Jerusalém, foi criada por Jesus, que é santo e puro, com os 12 discípulos como as pedras fundamentais, agora nessa terra termina o mundo antes do livro do Apocalipse e é uma nova obra de criação, um novo trabalho. Nós, crentes, devemos seguir a palavra. A cidade santa, a nova Jerusalém, o novo céu, desce para o novo Israel espiritual, as 12 tribos nessa terra. Existe apenas um lugar no mundo onde existem 12 tribos com os nomes dos 12 discípulos de Jesus. Só um lugar, e é Xinjiang. Portanto, isso se torna a realidade que é feita nessa terra, assim como no céu. E esta é a prova de que esse lugar é 100% o paraíso. Queridos pastores, seminaristas e santos, espero que todos vocês pertençam à nova terra e desfrutem de todas as bênçãos e qualificações para viver junto com Deus. Ok. Agora é o segundo. Dizia que o mar já não existia, que o mar vai desaparecer. Agora, as pessoas que são carnais, quando falamos do mar, imediatamente pensam nas águas do mar, nos oceanos Atlântico e Pacífico. No entanto, não é esse mar. Se você lê Daniel 7, 3 e 17, o mar é referido como a terra, o mundo dos homens. Em Daniel 7, 3, quatro grandes animais saem do mar. E em Daniel 7, 17, está registrado que são quatro reinos que se levantarão da terra. Portanto, o mar é o mundo dos homens. Além disso, se você for a Apocalipse 13, verá um destruidor chamado besta com 7 cabeças e 10 chifres subir do mar. Então, o mar significa o mundo em que vive o destruidor. Portanto, o significado do mar será o mundo dos homens, o destruidor e Babilônia. No Apocalipse 2 e 3, são chamados de Nicolaitas. E no Apocalipse 13, expresso como uma besta com 7 cabeças e 10 chifres. Mas as realidades são reveladas nos últimos dias. A besta com 7 cabeças e 10 chifres é o destruidor, Babilônia. E quando se diz que o mar já não existia, a Bíblia está nos dizendo que no final, esses destruidores e o mundo dos destruidores serão julgados e destruídos. E precisamos saber que isso se realiza. Continuando. Se você ver os versículos 3 e 4, está escrito, o tabernáculo de Deus está com os homens. O tabernáculo de Deus aqui
se refere à cidade santa, a Nova Jerusalém, como vimos nos versículos 1 e 2. Aprendemos isso antes, né? Aprendemos que é o novo céu. Os 12 discípulos que foram criados por Jesus, os 12 discípulos que eram as pedras fundamentais, certo? Era o templo do reino espiritual, criado pelos 12 discípulos, o reino dos céus no reino espiritual. Diz, agora o reino de Deus está com os homens. Esses homens significam o povo de Deus. Esse povo de Deus são as 12 tribos nomeadas no nome espiritual dos 12 discípulos de Jesus. As 12 tribos de Xinjiang, que se cumprem nessa terra como no céu, que são os povos de Deus. Em Apocalipse 7, 15, é dito novamente que Deus estenderá seu tabernáculo sobre eles. Eles são os 144 mil e a multidão em branco das 12 tribos do novo Israel espiritual. Portanto, agora, o tabernáculo de Deus, a cidade santa, Nova Jerusalém, se tornará um com o povo de Deus, as 12 tribos de Xinjiang e as 12 tribos do novo Israel espiritual. O que acontece quando se torna um? Algo bom vai acontecer, não é? O resultado está no versículo 4. Qual é o resultado do tabernáculo de Deus estar com os homens? A morte termina. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor. Diz, pois a antiga ordem já passou. Já que a morte acabou, se realiza a vida eterna, né? Isto é a obra da restauração de Deus. Em Gênesis 6, 3, está escrito que Deus foi embora por causa da transgressão de Adão e porque os homens se tornaram carne. Visto que Deus, que é a vida, partiu, a morte veio a esta terra. E se você olhar lá, a vida dos homens foi reduzida a menos de 120. E a morte veio a reinar no mundo. Isso era muito diferente da vontade de Deus. O Deus que partiu queria estar dentro da sua criação. Essas foram as palavras de 1 Coríntios 15, 27 a 28. Porém, Deus que é santo não poderia viver com esse mundo pecaminoso e as pessoas contaminadas com o pecado. Mas agora, todo o plano de Deus foi cumprido. Nesse fim dos tempos, aqueles que nasceram da semente de Deus e colhidos aparecerão, e os 144 mil selados e a incontável multidão em branco, cujos pecados foram perdoados pelo sangue de Jesus, são criados. O povo de Deus é criado nessa terra. Assim, Deus pode estar com esse povo de Deus. O Deus que havia partido volta depois de 6 mil anos, e Deus e o reino dos céus no mundo espiritual estarão com o povo de Deus. Assim, a morte termina e a vida eterna se cumpre. Queridos, o objetivo dos crentes é o céu e a vida eterna. Então, essas palavras devem cumprir em nós, não é? Portanto, espero que vivamos nossa vida de fé de acordo com essa palavra. Em Apocalipse 7, está escrito que apenas os 144 mil e a incontável multidão em branco serão salvos nos últimos dias. Espero que todos nós entremos nesse lugar, ou seja, a nova terra, para que possamos ser salvos e receber todas as bênçãos preciosas, ou seja, a vida eterna que nos é dada por estarmos com Deus. Oro sinceramente. Agora, vamos ler Apocalipse 21, 5 a 6 e examinar o conteúdo juntos. Aquele que estava sentado no trono disse, estou fazendo novas todas as coisas. E acrescentou, escreva isto, pois estas palavras são verdadeiras e dignas de confiança. Disse-me ainda, está feito, eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, darei de beber gratuitamente da fonte da água da vida. Você leu bem. No versículo 5, ele diz, estou fazendo novas todas as coisas. Então, por que ele tem que fazer tudo novo? Se estiver limpo e em bom estado, não será necessário fazer um novo?
Então, o motivo de fazê-lo novo é porque, durante 6.000 anos que Deus estava ausente, toda a criação foi poluída e deteriorada completamente à imagem e pensamento de Satanás. Originalmente, eles eram as criaturas de Deus, mas foram corrompidos com a imagem e os pensamentos de Satanás. É por isso que ele diz que vai restaurar novamente a imagem e semelhança e com o pensamento de Deus. E no versículo 6, Deus disse, eu sou Alfa e o Ômega. E aqui, ele diz, todas as palavras escritas no livro do Apocalipse está feito. Você vê esses Alfa e o Ômega na tela? Este é o primeiro e o último, o princípio e o fim, o que significa que Deus profetiza e ele cumpre. E o próprio Deus que profetizou cumpre tudo de acordo com suas palavras hoje, cumprindo a obra de restauração. É dessa forma que Deus está criando o mundo em que Deus reina e a vida eterna dos que vivem com Ele. Em João, capítulo 19, versículo 30, todas as profecias dos profetas do Antigo Testamento foram cumpridas por Jesus naquela época. Da mesma forma, hoje, quando vamos para Apocalipse 21, versículo 6, vemos que tudo o que foi profetizado no Novo Testamento se cumpriu hoje. O que é falado certamente se torna realidade. Além disso, quero que você saiba que porque Jesus cumpriu tudo na primeira vinda, todas essas palavras também poderão se tornar realidade hoje. É isso que você precisa saber. Agora, vamos continuar a ler o versículo 7 juntos. O vencedor herdará tudo isto, e eu serei seu Deus, e ele será meu filho. Você leu bem. O vencedor herdará tudo isto. Diz que Deus dará sua herança para o vencedor. E diz, eu serei seu Deus e ele será meu filho. Quem se torna filho? Está dizendo, o vencedor se tornará filho de Deus. Então, temos que encontrar esse vencedor, né? Quem é esse vencedor? Esse filho de Deus, esse vencedor que vai herdar, não luta e vence qualquer pessoa. Então, é para lutar contra si? Ou com outra pessoa. Não é isso. Ele tem que lutar e vencer as entidades prometidas na Bíblia. Assim, no Apocalipse 12 da Bíblia, aparece aquele que lutou e venceu o grupo do dragão, a besta com 7 cabeças e 10 chifres. Ele luta e vence com o sangue do cordeiro e as palavras do testemunho. Essa batalha não é física, mas espiritual, entre a organização de Deus e a de Satanás. Assim, aparece o vencedor que lutou com o sangue do cordeiro e as palavras do testemunho até a ponto da morte. E esse vencedor aqui é aquele que lutou e venceu os nicolaítas em Apocalipse capítulo 2 e 3. Portanto, o vencedor que aparece no Apocalipse 2 e 3 receberá as 12 bênçãos. O pastor prometido, a quem Jesus prometeu dar isso e aquilo se vencer, veio aparecer assim. Hoje, o presidente do Xinjiang, presidente Man Hili, que é o pastor prometido, é ele quem lutou e venceu os nicolaítas. A Bíblia diz que se você vencer, você receberá 12 bênçãos. E Deus manteve essa promessa. Entre as 12 bênçãos, a primeira era o fruto da árvore da vida. A segunda era a coroa da vida. E a terceira era não sofrer a segunda morte. A quarta era maná escondido. E isso é muito importante. Os mistérios do reino dos céus, que estavam selados por parábolas e por 7 selos por 2.000 anos, vieram a ser abertos hoje. E agora, essa revelação é dada a uma pessoa para comer. E é dada uma pedra branca, e é dada o cetro de ferro, a autoridade sobre as nações. A estrela da manhã é Jesus, né? Estará com ele. E dá as vestes brancas,
escreve o seu nome no livro da vida, a coluna no santuário de Deus, confia-lhe um grande dever, e diz que vai escrever o nome de Deus, da cidade santa, Nova Jerusalém, e o novo nome de Jesus nele, no vencedor, e que ele se sentará com Jesus em seu trono. Assim, o vencedor terá o alimento da vida eterna, o reino dos céus e também a autoridade para julgar. Portanto, nos últimos dias, se queremos receber esta comida da vida eterna, a revelação, devemos encontrar o vencedor que recebeu o maná escondido e ir a ele para receber o alimento da vida eterna para comê-lo. Vejo que vocês estão comendo muito bem agora. Portanto, espero que você ouça as palavras do Apocalipse com mais detalhes, não apenas dessa vez, mas também no futuro. Agora, vamos olhar para o versículo 8 juntos. Mas os covardes, os incrédulos, os depravados, os assassinos, os que cometem imoralidade sexual, os que praticam feitiçaria, os idólatras e todos os mentirosos, o lugar deles será no lago de fogo que arde com enxofre. Esta é a segunda morte. Sim, você leu bem. No versículo 8, podemos concluir que é um registro daqueles que entram na segunda morte. Então, o que é a segunda morte? Vamos dar uma olhada nisso? Só de olhar, é assustador. Então, a segunda morte. A primeira morte é a morte do corpo. A segunda morte é o castigo do inferno que a alma vai receber depois que o corpo morrer. Nós, crentes que temos esperança no céu, nunca devemos receber a punição do inferno. Mas, de acordo com o conteúdo que acabamos de ler, a Bíblia fala daqueles que entrarão no castigo do inferno. A Bíblia não é uma piada, né? Portanto, nunca devemos tomar essa palavra levianamente. Então, quem é aquele que vai entrar na segunda morte? Primeiro, são os covardes. São eles que têm medo de acreditar na realidade. Os incrédulos são aqueles que não acreditam na realidade quando essas palavras são cumpridas. Dê uma boa olhada aqui. No versículo 6, diz, disse-me ainda, está feito. Quando as palavras do Apocalipse são cumpridas, as entidades reais aparecem. Já que o versículo 6 diz que está feito, isso significa que as entidades reais foram reveladas. Os covardes, os incrédulos, não se referem aos que não creem em Jesus, mas aos que têm medo de crer na realidade e não creem. Portanto, os que são incrédulos dessa realidade irão para o inferno, a segunda morte e o lago de fogo de enxofre. Os depravados são aqueles que dizem acreditar no Senhor, mas praticam o mal. Os assassinos se referem ao assassino espiritual que faz o santo tropeçar na sua fé. Os imorais são aqueles que prostituem com demônios. Os feiticeiros são aqueles que praticam falsas adivinhações. Os idólatras, os ídolos, são falsos pastores, né? Então, significa aqueles que servem aos falsos pastores. Os mentirosos são aqueles que testemunham com mentiras. Já que esse tipo de pessoas entra na segunda morte, então, espero que nós tornemos aqueles que acreditam na realidade ao ouvir esta palavra, permaneçam na palavra da verdade e nunca vão para o inferno. Agora, vamos examinar os versículos 9 a 10 juntos. Vamos ler? Um dos sete anjos, que tinham as sete taças, cheia das últimas sete pragas, aproximou-se e me disse, venha, eu lhe mostrarei a noiva, a esposa do Cordeiro. Ele me levou no espírito a um grande e alto monte e mostrou-me a cidade santa, Jerusalém, que descia dos céus da parte de Deus. Diz, um dos sete anjos que tinha as sete taças, cheia das últimas sete pragas, aproximou-se e me disse, venha, eu lhe mostrarei, olha aqui, a noiva, a esposa do Cordeiro. Aparece de novo uma pessoa que vê e ouve, é o novo João nos dias de hoje. O anjo disse, eu lhe mostrarei a noiva, a esposa do Cordeiro. Quem é a esposa do Cordeiro? Não está curioso?
O versículo 10, esse anjo que apareceu antes me levou no espírito a um grande e alto monte e mostrou-me a cidade santa Jerusalém, que descia dos céus. Já ouviu falar isso, né? É isso mesmo. É o conteúdo que estava em Apocalipse 21, versículo 2. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia dos céus, da parte de Deus. É esta cidade santa, Jerusalém, que vimos nos versículos 1 e 2. Antes, o anjo disse que ia mostrar a cidade santa, a nova Jerusalém. E o que ele disse antes disto? Vamos ver de novo? Isso. Ele disse, eu vou te mostrar a noiva, a esposa do Cordeiro. Então, em síntese, o que é a esposa do Cordeiro? Significa a cidade santa, Nova Jerusalém. Então, por que a Nova Jerusalém é expressa como a esposa do Cordeiro? Já aprendemos que a cidade santa, Nova Jerusalém, é o templo do mundo espiritual criado com Jesus e os 12 discípulos. E aqui é dito que os 12 discípulos são as esposas do Cordeiro. Mas são discípulos. Por que são as esposas do Cordeiro? Isso tem um significado espiritual. Jesus tinha a palavra de Deus. E ele deu a semente da palavra aos seus discípulos. Portanto, os discípulos são como mulheres que recebem semente do homem e dão à luz filhos. Tendo recebido a semente da palavra espiritualmente, os discípulos estão na posição de esposa de Jesus. É por isso que os discípulos na primeira vinda foram chamados de esposa do Cordeiro, pois estão na posição de esposas espirituais que receberam a semente da palavra de Jesus. E o anjo mostra a cidade santa para o novo João. Hoje em dia, o anjo mostra para o novo João. Então, qual é o propósito do anjo mostrar isso ao novo João? É para passear? Foi mostrado para que ele possa se gabar do que viu mais tarde? Não. Isso tem um significado de criar uma cidade santa no mundo físico como era o mundo espiritual. Em Mateus, capítulo 6, versículo 10, quando diz, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, contém o significado de escolher uma pessoa hoje, mostrar-lhe o reino dos céus e ordenar-lhe, cria nessa terra como você viu no céu. Você aprendeu isso bem em Apocalipse 4, certo? Uma pessoa vê o reino de Deus no mundo espiritual hoje. O novo João da realidade. O propósito de mostrar isso? Para ele criar como visto. O que quero dizer nesse momento é, se alguém criou isso na terra como ele viu, em outras palavras, isso prova que ele viu, não é? Porque ele viu, ele pode criar, não é? Se algo é criado nessa terra como visto no céu, isto é a prova de que esse lugar é o céu. Agora, depois de ler os versículos 11 a 21 juntos, vou dar a explicação através das ilustrações em uma tomada. Vamos ler? Ela resplandecia com a glória de Deus, e o seu brilho era como o de uma joia muito preciosa, como jaspe e clara como cristal. Tinha um grande alto muro com 12 portas e 12 anjos junto às portas. Nas portas estavam escritos os nomes das 12 tribos de Israel. Havia 3 portas ao oriente, 3 ao norte, 3 ao sul e 3 ao ocidente. O muro da cidade tinha 12 fundamentos, e neles estavam os nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro. O anjo que falava comigo tinha como medida uma vara feita de ouro, para medir a cidade, suas portas e seus muros. A cidade era quadrangular, de comprimento e largura iguais. Ele mediu a cidade com a vara. Tinha 12.000 estádios de comprimento. A largura e a altura eram iguais ao comprimento. Ele mediu o muro e deu 144 côvados de espessura, segundo a medida humana que o anjo estava usando. O muro era feito de jaspe e a cidade era de ouro puro, semelhante ao vidro puro. Os fundamentos dos muros da cidade eram ornamentados com toda sorte de pedras preciosas. O primeiro fundamento era ornamentado com jaspe, o segundo com safira, o terceiro com calcedônia,
o quarto com esmeralda, o quinto com sardônio, o sexto com sárdio, o sétimo com crisólito, o oitavo com berilo, o nono com topázio, o décimo com crisópraso, o décimo primeiro com jacinto e o décimo segundo com ametista. As 12 portas eram 12 pérolas, cada porta feita de uma única pérola. A rua principal da cidade era de ouro puro, como vidro transparente. Você leu bem. Sobre a cidade santa, a Nova Jerusalém, está escrito que a cidade santa, Nova Jerusalém, parecia como uma joia muito preciosa, como jaspe, clara como cristal. E aparecem vários tipos de joias nos versículos que lemos. Lendo esses versículos, muitos pensam, uau, se eu for para o céu, haverá ouro e muitas pedras preciosas. Então, no céu, terei minha casa grande, cheia de pedras preciosas. No entanto, o reino dos céus, o mundo espiritual, é uma organização de espíritos e um reino dos espíritos. Não é feito de pedras preciosas alguma. Isto é uma parábola. A cidade santa, a Nova Jerusalém que desce do céu, é uma organização de Deus, Jesus, os 12 discípulos e os espíritos martirizados. Eu realmente espero que você se lembre que esta é uma organização de espíritos. E a seguir, agora, vou mostrar o que você acabou de ler em uma ilustração. Vemos que há 12 portas. Existem 12 portas no céu, mas é dito que nas portas estavam escritos os nomes das 12 tribos de Israel. Está escrito, as 12 portas eram 12 pérolas. Portanto, o reino dos céus é composto de 12 portas, 12 pérolas e 12 tribos. Além disso, é dito que existem 12 fundamentos. Para construir uma casa, deve haver fundamentos embaixo, e diz que há 12 fundamentos aqui. E você viu os 12 fundamentos nos versículos que acabamos de ler. Mas você não deve ver isso como uma verdadeira joia. Em Provérbios 16, 16, a palavra da verdade de Deus é comparado ao ouro e à prata. Agora, com relação aos 12 discípulos, em 1 Pedro, capítulo 2, versículo 4, Jesus é considerado uma pedra viva e preciosa. Em outras palavras, Jesus é uma joia. Como são as joias? São preciosas, são valiosas, são imutáveis. Portanto, aos olhos de Deus, Jesus é uma pessoa muito preciosa, com as preciosas palavras da verdade. Ele é como uma joia. Quando falamos de alguém querido, não dizemos que essa pessoa é uma joia. É por isso, Jesus era uma pedra viva, joia preciosa. E em 1 Pedro, capítulo 2, versículo 5, é dito, vocês também são como pedras vivas. Porque os discípulos receberam a palavra da verdade, eles se tornaram joias. Existem muitas pedras no mundo, mas aos olhos de Deus e Jesus, os 12 discípulos eram pedras preciosas. Mas o que aconteceu a eles? Eles foram chamados de hereges enquanto testificavam a palavra de Deus e foram martirizados e, por fim, ascenderam ao céu. Então, visto que as pessoas como joias subiram, aos olhos de Deus, parece que a joia subiu. Então, olha aqui, os 12 discípulos se tornaram os fundamentos. Esta é a pedra fundamental, 12 fundamentos. Uma parede é construída em cima dela, e o reino espiritual de Deus é construído. Esta é uma parábola. O reino dos céus é uma organização de espíritos composta de Jesus, os 12 discípulos e os espíritos martirizados. Qual é o propósito de mostrar isso? É porque o reino de Deus é assim. E aí, o que vai acontecer? Vai descer. Então, também nessa terra, 12 portas, 12 pérolas e quantas tribos? Somente quando existem 12 tribos é a prova decisiva de que aqui é o reino dos céus.
Hoje, só em Xinchangji tem 12 tribos. E porque tem 12 tribos em nome dos 12 discípulos de Jesus, isso é a prova de que esse lugar é o reino dos céus. 12 pérolas. Pérolas representam a palavra da verdade, porque são pedras preciosas. Em Xinchangji, a palavra da verdade vem das 12 tribos. E como diz, cada porta feita de uma única pérola, embora a palavra saia das 12 tribos, as pérolas que saem delas não são pérolas diferentes, mas uma pérola, uma palavra da verdade. Por quê? Porque um pastor como a fonte, o pastor prometido que recebeu e comeu o livro no Apocalipse 10, sela os 12 líderes das tribos para eles ensinarem a mesma palavra do Apocalipse aos santos. Portanto, o reino dos céus é composto de 12 portas, 12 pérolas, 12 tribos e 12 fundamentos, que são os 12 discípulos. Por favor, lembre-se de que esse reino do mundo espiritual descerá a essa terra. E essa imagem expressa dessa forma também. O anjo traz uma vara e diz que o comprimento, largura e altura da cidade são iguais. E ele mede a cidade santa com a vara de ouro. Assim, assim. No versículo 17, diz a medida que o anjo usa, que ele estava medindo o comprimento, essa medida é a medida do homem. Isso significa que o anjo está mostrando ao homem para descer a terra e criar medindo assim, como foi mostrado. Então, acredito que aquele que realmente viu vai descer a essa terra e criar a realidade do que ele viu. Novamente, o anjo mede o reino do céu com uma vara de ouro. O que é a cidade santa, Nova Jerusalém, que tem a mesma medida em comprimento, largura e altura? Sim, essa figura. Este é o comprimento, a largura e a altura. E o comprimento e a largura são iguais. O comprimento e a largura são iguais, como 12 mil estádios. Isso se refere à aparência do céu. Aqui está o anjo, e esta é a vara de ouro. Com isso, o anjo está medindo. E isso é chamado de reino do céu. Esse céu é composto por 12 no total. Por favor, me acompanhe aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É assim. Se os comprimentos forem iguais, é um cubo. Um cubo é feito de 12 faces e tem 12 mil estádios. Anjo mostra a uma pessoa como ele estava medindo. E quem viu, cria exatamente como viu. Como? Aqueles selados por Deus nessa terra. 12 mil pessoas. E são feitos de 12 tribos. Portanto, um total de 144 mil selados são criados nessa terra. Isso é criar na terra como visto no céu. Queridos pastores, seminaristas e santos, onde no mundo existe um lugar que 144 mil selados das 12 tribos são criados? Há apenas um lugar, Xinchangji. Não importa o quanto você odeie Xinchangji, se este é o único lugar que foi criado de acordo com a Bíblia, você deve pensar sobre isso pelo menos uma vez. Se realmente foi criado exatamente de acordo com a Bíblia, é criado nessa terra exatamente como foi visto. A palavra se tornou em realidade desta forma. Vamos ler as palavras dos versículos 22 a 27 juntos. Não vi templo algum na cidade, pois o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro são o seu templo. A cidade não precisa de sol nem de lua para brilharem sobre ela, pois a glória de Deus a ilumina, e o Cordeiro é a sua candeia. As nações andarão em sua luz, e os reis da terra lhe trarão a sua glória. Suas portas
jamais se fecharão de dia, pois ali não haverá noite. A glória e a honra das nações lhe serão trazidas. Nela jamais entrará algo impuro, nem ninguém que pratique o que é vergonhoso ou enganoso, mas unicamente aqueles cujos nomes estão escritos no livro da vida do Cordeiro. Você leu bem. Daqui em diante, vou explicar os versículos juntamente com você. Diz: não vi templo algum na cidade. Ele tem visto tudo até agora. Então, por que diz que não viu? Em seguida, diz: pois o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro são o seu templo. Porque Deus e Jesus em si são o templo. Então, novamente, as pessoas pensam que as casas no reino do céu são feitas de ouro e da prata, porque está escrito assim na Bíblia. Mas não é assim. Isto era uma parábola. A joia significa a palavra da verdade e a pessoa que tem essa palavra. Assim, não há mais um templo físico, mas Deus e o Cordeiro tornam-se o templo. Em seguida, diz: a cidade não precisa de sol nem de lua para brilharem sobre ela. O sol se refere ao pastor, a lua se refere ao evangelista. Diz que a luz do pastor e do evangelista é inútil, porque a glória de Deus resplandece e o cordeiro se torna a lâmpada. Visto que o próprio Deus fala diretamente, por que haveria necessidade da luz de um pastor ou evangelista? O versículo 24 diz: as nações andarão em sua luz e os reis da terra, reis, em 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9, está escrito um sacerdócio real. Isso significa que os pastores da terra entrarão na cidade santa e trarão a sua glória. Para que você precisa da sua glória? Ir para o céu é a coisa mais importante. Assim, os reis da terra lhe trarão a sua glória, e suas portas jamais se fecharão de dia, pois ali não haverá noite. As portas da cidade santa, as 12 portas, já que as 12 portas são as 12 tribos, significa que os 12 líderes das tribos físicos e espirituais estão sempre abertos e que a cidade santa não há noite, ou seja, que não pode haver ignorância sem a palavra de Deus. O versículo 26 diz que a glória e honra das nações lhe serão trazidas. E o versículo 27 diz que nada impuro jamais entrará no céu, nem ninguém que pratique o que é vergonhoso ou enganoso. Aqui é importante, preste atenção. Disse: unicamente aqueles cujos nomes estão escritos no livro da vida do Cordeiro pode entrar. Então, você tem que estar escrito no livro da vida, não é? Você sabe o que o livro da vida significa? Se eu não tenho ideia do que é o livro da vida, isso significa que meu nome não está escrito lá. O livro da vida significa o registro familiar do céu. Um livro com os nomes das pessoas que têm vida. Esse livro é o livro da vida. Portanto, aqueles que estão escritos no livro da vida, sobre a vida, em João, capítulo 1, versículo 4, diz: na palavra estava a vida. Então, aqueles que têm a palavra de Deus e que se tornaram filhos de Deus são a realidade daqueles que têm a vida, isto é, aqueles que estão escritos no livro da vida. Esse livro da vida é tão importante que está registrado 6 vezes na Bíblia. Apocalipse 3, 5, 13, 8, 17, 8, 20, 12, 20, 15 e 21, 27. E se formos para o capítulo 20, versículo 12 e 15, diz que se seu nome não for encontrado no livro da vida, será lançado no lago de fogo, que vai para o inferno. Portanto, o livro da vida não é uma questão de escolha, que se estiver escrito ou não, estaria tudo bem. Se você é um crente, seu nome deve ser registrado. Mas se você não sabe o que é o livro da vida, seu nome não pode estar registrado nele. Portanto, a realidade do livro da vida é, em última análise, o registro das 12 tribos de Xinjiang, a igreja liderada pelo vencedor,
o pastor prometido de Deus nesta terra, que é o céu. Em Apocalipse capítulo 20, versículo 12, livros foram abertos, os 66 livros da Bíblia. E outro livro foi aberto, o livro da vida. Deus tem o livro da vida. Mas, quando olharmos em Apocalipse capítulo 3, versículo 21, o vencedor senta-se no trono de Deus e de Jesus. Então, olha aqui, na mão direita de Deus, do lado de Deus, está o livro da vida. Está escrito que existem livros e existe o livro da vida. Por conveniência, o livro da vida está desenhado ao lado direito. Porém, porque em Apocalipse 3, versículo 21, diz que o vencedor vai se sentar no trono de Deus e de Jesus. Então, o livro da vida que está com Deus estará também com o vencedor, não é? Por isso, assim como você está vendo, o vencedor tem o livro da vida. Porque Deus e Jesus estão juntos com o vencedor, o lugar que o vencedor lidera será o quê? Se torna o paraíso. E entrar aqui é escrever meu nome no livro da vida. E o nome da igreja liderada pelo vencedor é Shincheonji. Então, o registro da igreja de Shincheonji se torna a realidade do livro da vida. Portanto, espero sinceramente que todos nós tenhamos nossos nomes inscritos no livro da vida para irmos para o céu, que ninguém vá para o inferno. Agora, vamos tirar uma conclusão. Deus que partiu na época de Adão, retorna a essa terra após 6.000 anos e realiza a obra de restauração. Deus disse que vai criar um mundo de paraíso nessa terra onde não vai haver mais morte. Esse lugar é o novo céu e nova terra, Shincheonji ou Shincheonji. Portanto, espero que todos venham para o reino de Deus e tenham as qualificações para viver com Deus. Qual é o propósito da fé? Tem algo mais do que o céu? Você não vive a vida de fé por causa do dinheiro, não é? É para ganhar a fama ou a autoridade? Queridos pastores, seminaristas e santos, se nosso propósito é ir para o céu, espero que possamos viver uma vida de fé juntos no novo céu e nova terra, Shincheonji, onde a obra do reino está cumprindo. Segundo, a única pessoa que viu e ouviu todo o livro de Apocalipse é o pastor prometido por Jesus. Ele é o novo João. Ele é o presidente Man Hee-li de Shincheonji. Houve alguém que dizia, então eu vi, então ouvi e então olhei. Quando Jesus estava cumprindo os capítulos um por um, aquele que viu e ouviu criou a cidade santa, Nova Jerusalém, do mundo espiritual, nessa terra, com as 12 portas, 12 tribos. E como foi dito que o comprimento, a largura são iguais, ele criou 144 mil nessa terra. O lugar criado nessa terra, como visto no mundo espiritual, é Shincheonji, onde estão as 12 tribos. Este é o único lugar no mundo. Onde no mundo existe um lugar chamado Shincheonji, novo céu, nova terra, e é chamado de Templo do Tabernáculo do Testemunho, onde selam os 144 mil. Em Shincheonji, porque o pastor prometido viu tudo, ele cria nessa terra exatamente como ele viu hoje. Isso é prova de que esse lugar é o reino dos céus, onde Deus e Jesus estão juntos. Finalmente, em terceiro lugar, Deus e Jesus certamente cumprem o que profetizam. Em Isaías 14, Deus até mesmo jurou, certamente como planejei, assim acontecerá, e como pensei, assim será. Portanto, de acordo com a palavra e a profecia, a realidade certamente aparecerá. Deus disse em Apocalipse 21, versículo 8, que não iríamos para o inferno apenas se crêssemos nessa realidade. Portanto, espero que todos nós acreditemos nessa realidade que hoje apareceu e vamos para o céu. Se você acredita em Jesus, você deve acreditar na palavra de Jesus. Se você acredita em Deus, você deve acreditar na palavra de Deus.
Se a entidade real apareceu como prometido, isso não pode ser obra humana. Então, as 12 tribos que surgiram em Xinjiang de hoje e todas as obras que se cumpriram não são obras humanas. Não foi feito pelo homem. Deus e Jesus haviam prometido, e como chegou a hora, eles vieram a essa terra e cumpriram por meio de um pastor. Então, Deus e Jesus estão realizando tudo, e tudo se torna criação deles. Portanto, uma vez que toda a realidade pertence a Deus e Jesus, espero que todos acreditem e entrem no reino dos céus. Por último, creio que todos nós somos crentes que têm esperança no céu e esperança de entrar na vida eterna. Não estamos olhando para o mesmo Deus, o mesmo Jesus e a mesma Bíblia. Portanto, espero que não lutemos, mas nos tornemos um e entremos no céu e na vida eterna que tanto desejamos. Então, por último, vou gritar, somos um, o que significa que somos um em Deus e em Jesus, e levantarei meu dedo assim. Eu agradeceria se você levantasse o dedo também. Queridos pastores, seminaristas e todos os nossos amados santos, vamos todos para o céu. E eu acredito que somos um em Deus e em Jesus. Somos um em Deus e em Jesus. We are one. Obrigado. Agora vamos orar e terminar. Santíssimo Pai Deus, agradeço-lhe sinceramente por nos ter reunido diante da sua preciosa palavra hoje e por nos permitir ouvir a preciosa palavra da vida. Hoje foi criado nessa terra, assim como no céu, o reino dos deuses. E foram criadas nessa terra as 12 tribos do novo Israel espiritual. Assim como o Senhor prometeu que você e Jesus estariam juntos nesse lugar e reinar o mundo do paraíso onde não há morte, luto, dor, e está acontecendo de acordo com essa palavra hoje, todos nós amamos a você, Senhor, e amamos a Jesus. Então, por favor, deixe-nos ser parte dessa realidade. Por favor, ajude-nos para que nunca lutemos, mas todos nós tornemos um na palavra, para que nós tornemos os crentes que herdarão a salvação, o céu e a vida eterna. Agora, só sobraram Apocalipse 22 e a última palestra especial. Por favor, ajude-nos a receber essa palavra até o fim. E não apenas terminamos aqui, mas podemos continuar a aprender a palavra mais detalhadamente para que possamos nos tornar os crentes que aprendem a vontade mais profunda de Deus. Eu sinceramente oro que você sempre nos conceda a sua graça abundante e oramos com fé no santo nome de Jesus. Amém. 기도드렸사옵나이다. 아멘. Muito obrigado por ouvir até o fim. 감사드립니다. Vou terminar aqui. Ele disse que quem comer da árvore da vida terá a vida eterna. E aquele que comer da árvore do conhecimento do bem e do mal, disse que certamente morrerá. Diz que a árvore da vida frutifica 12 tipos de frutos todos os meses. Vamos dar uma olhada nas razões pelas quais todas as ações precisam ser curadas pela folha da árvore da vida. Vocês desejam receber a vida eterna? Ou vocês querem entrar no castigo eterno? Vocês estão dentro da cidade? Ou vocês estão fora da cidade? Vocês acrescentaram ou tiraram do Apocalipse? Ou vocês não acrescentaram ou tiraram? Como você viu no vídeo do trailer, na próxima quinta-feira, o líder da tribo de Tiago, Seul, Yu Yongchu, apresentará as palavras de Apocalipse 22. Em Apocalipse 22, vemos a água da vida clara como cristal que fluía do trono de Deus e do Cordeiro, e a árvore da vida, que frutifica 12 tipos de frutos todos os meses. Está escrito sobre o mensageiro de Jesus que Jesus enviou às igrejas. É um assunto que gera curiosidade em muitas pessoas ao redor do mundo, e é uma palavra muito importante que todos os crentes devem saber. O horário será às 10 horas, o mesmo de hoje. Espero que todos vocês participem e deem glória a Deus
e se tornem uma família preciosa que recebe bênçãos. Shinchanji pode testemunhar com confiança a palavra do Apocalipse, porque existe um pastor prometido que dominou não apenas as profecias e o cumprimento dos quatro evangelhos, mas também Apocalipse, a nova aliança. Além das palavras do Apocalipse que você ouviu hoje, se você tiver alguma curiosidade ou pergunta sobre a Igreja Shinchanji e sua doutrina, entre em contato com o número do representante de cada tribo mostrado na tela. Iremos gentilmente guiá-lo em detalhes. E graças ao seu apoio, o Seminário de Apocalipse de Shinchanji está recebendo a atenção de todo mundo. O slogan "Somos um", que é gritado juntos no final da palestra, e as palavras da revelação de Shinchanji estão se espalhando e ganhando popularidade. Espero que todos se tornem uma família preciosa de Deus, unidos como um na paz, no amor e na verdade em Deus e em Jesus. Além disso, você pode assistir novamente ao vídeo de hoje, bem como a todos os vídeos anteriores do seminário que você assistiu por meio do canal oficial de Shinchanji, a Igreja de Jesus, no YouTube. Agora, encerraremos todos os programas de hoje fazendo a oração que o Senhor nos ensinou. Vamos orar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. Amém. Damos graças e glória ao Deus Pai por permitir o seminário online de Shinchanji, testemunho sobre a profecia e o cumprimento do Apocalipse, a nova aliança de Deus. E terminaremos aqui. Obrigado a todos por se juntarem a nós.